Fala pessoal, sou o Luciano Souza e esse é mais um vídeo do canal Quintal Produtivo. Olha aí pessoal, o frangão aí cada dia que passa fica muito mais bonito. Olha esse aqui pessoal, olha a qualidade desse bicho pessoal, bicho bonitão, ó. A largura do peito desse galo aí, é um frango pessoal. Todos aqui são frangos, esse frango aqui é meio doido pessoal, ele bica a tela do celular e ele fica só fucucando a pessoa. Olha lá pessoal. Os pescoços pelados aqui, pessoal, já estão bem adiantados, já estão cruzando as galinhas, mas ainda são bem novinhos, como vocês viram aí no vídeo anterior. Olha para esses bichão aqui, pessoal. Cada frango lindo. O pessoal tava pensando aqui, sabe? Que esse galinheiro ele não vai durar muito tempo não. Olha como tá por ali, ó. Então, ó. Então eu tava pensando, pessoal, em fazer ele de vara por enquanto. Que não dá condições ainda de fazer ele de alvenaria. Aí eu desmancharia esse. E ia fazer o estoque desses blocos aí. Certo? Estocava os blocos inteiros. Se tivesse bom para reaproveitar. E faria, pessoal, de um cercado de cerca comum de vara. Para que também eles pudessem andar numa parte aberta, certo pessoal? E eu tô pensando seriamente em fazer isso, porque vara que tem demais, pessoal, tem vara, bastante vara, e eu tô pensando seriamente em fazer isso, um cercado com uma cobertura, porque a cobertura aqui, apesar de não parecer, mas tá boa, pessoal, porque é maçaranduba, certo? Tem algumas ripas que eu acho que não é maçaranduba, o cupim comeu, mas isso aí não é problema, é só substituir, mas o importante é os ripão. E os ripão, ele é maçaranduba da boa mesmo, pessoal. Tá toda limpinha. Apesar do cupim tá andando em cima da madeira, mas não tá comendo, certo? Só tá andando. Mas só que aí ele não tem sucesso, não. Então essas forquilhas assim grossas, ó. Essas peçonas grossas aqui, tem bastante. Dá pra fazer, não é pra durar muitos anos. Mas eu garanto que vai ser melhor do que isso aqui. Porque a tela, pessoal, dá pra comprar... Porque a tela é barato, certo? E eu não quero fazer esse de alvenaria para depois desmanchar. Eu não quero. Eu quero fazer um de alvenaria para já ficar permanente. Então, por isso que eu digo que não dá para eu fazer agora. Porque se fosse fazer desse jeito aqui, era só comprar o cimento, porque a areia... Eu já tenho até aí a areia. Era só comprar o cimento. Mas eu quero fazer um tipo granjeira mesmo para eu criar minhas aves. E as aves que eu for selecionar, eu vou fazer só... as baias separadinha, certo? Mas as aves que vai ser para abate, tipo essas aqui, e de postura, eu quero colocar nessa parte tipo granjeira mesmo, separado, claro, né, pessoal? Abate de um lado, postura de outro. Então não quero fazer um provisório já de cimento. Eu quero fazer o de cimento já para ficar do jeito que eu quero mesmo, certo? Olha essa franga aí, pessoal, como tá bonito, ó. Tô tangendo aqui o franguinho, pessoal. Porque
Ele é meio doido, ele vem bicar os dedos da pessoa, ele bica o celular, ó. Bem novinho, pessoal, lá. Nem esporão tem, ó. Tá vendo aí, ó? Não tem esporão, não. Ó, ele veio pra cima, pessoal. Ele é meio doido. Ele é meio doido, pessoal. Ele vem pra cima da pessoa, agora tá ficando bonito, viu? Tá ficando bonito, ele ainda vai mudar essas penas aí, vai ficar um galo bem bonito. E ele é daqueles que corre atrás, que bota dentro da pessoa pra pegar mesmo, viu, pessoal? Meio atrapalhado esse franguinho aqui. Olha o índio gigante ali, o índio gigante não, o gigante negro de Jesse ali, ó. Olha a marra do bicho, pessoal, a tora do galo, ó. Essa imagem deu pra pegar bem ele aí, mas aqui pessoalmente o bicho é grande, viu? Mas essa imagem mostrou quase exatamente o que ele é. O bicho é grande, é forte, é largo, tá mudando as penas aí, tá bonito. E essas duas franguinhas aí, pessoal, é a que vai ficar mais ele aí, ó. É a que eu vou separar essas duas franguinhas com ele. Tá bonita também as frangas, pessoal, pra aí, ó. Ainda não começaram a pôr. Se eu tivesse dando ração de postura, certamente essas frangas já estariam pondo. Mas eu não quero. Eu quero deixar elas iniciar a postura naturalmente. Ó, o que eu tô dando é sempre aquilo. É milho e resto de comida. Dou um pouco de ração também, mas ainda não de postura. Só vou dar ração de postura quando elas começarem a pôr. Certo, pessoal? Então é isso aí, pessoal. Eles derrubaram ali o poleiro, ó. Vou levantar esse poleiro. Porque a ave tem que estar empoleirada, é melhor. Vou dar um jeito nele aqui, ó. Quebraram ali, que foi aquilo. Vou dar um jeito nele aqui, para ficar, né? Que eu amarro com arame. E é isso aí, pessoal. O vídeo de hoje aí é esse aí, ó. As aves. A minha ideia aí de estar fazendo um cercado de vara com uma cobertura provisória. Para não estar fazendo e depois desmanchando ou tendo que reformar. Então, eu vou fazer um cercadinho de vara com a cobertura. E depois vou deixar melhorar aqui as condições para eu fazer o definitivo tipo granjeira, como eu falei aí. E já tá botando as aves de corte e também de postura, certo, pessoal? Então é isso aí. O vídeo de hoje aí é esse. Se vocês gostaram aí, curta, compartilha, inscreva-se no canal para estar nos ajudando. Um forte abraço a todos. Fiquem todos com Deus. Lembrando que toda honra e toda glória seja dada ao Senhor Jesus. Ó, pessoal, esse frango aí, ó. É 90 dias, pouco mais de 90 dias. E olha a lapa de frango aí, ó. Um pinto praticamente, pessoal. Gigante negro de Jesse com vermelho pesadão. Olha aí, pai e filho junto aí, na mesma imagem aí, pessoal. Olha só isso aí, pessoal. Vale muito a pena, viu, pessoal? Tá aí a prova, que vale a pena. É um pintinho, ó. Não começou nem sair os esporão ainda, ó. Pintinho bem novinho mesmo. Se ele tiver aí é uns 3 meses e 10 dias. Não tem mais que isso não. Então é isso aí, pessoal. Desde já eu peço a vocês que inscrevam-se no canal. Deixa o like, compartilha o vídeo aí para estar nos ajudando. Um forte abraço a todos. Fiquem todos com Deus. Lembrando que toda honra e toda glória seja dada ao Senhor Jesus. Nunca é demais falar isso, pessoal. A honra e a glória é sempre de Jesus. E nunca é tarde e nem é demais para estar falando isso. Tchau, pessoal. Valeu.